quem trabalha porque dá mais jeito, e quem é pobre, pobre continua, pois quem é rico, mais rico fica. Fechou as fábricas, tudo para a rua, o desemprego não se justifica. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Experiência, se é velho já não tem idade, se tem o curso tenha paciência, não temos vaga nem necessidade. Se não tem curso, habilitações, vá por aí a polir calçada, enquanto uns vivem com milhões, muitos milhões vivem sem nada. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Pobre jovem licenciado, na esperança do amanhã, melhor mesmo é tirar um mestrado, depois se vê se a ideia é vã. Quem paga sempre é o trabalhador, se não está bem pode aconselhar, pois como disse o nosso primeiro, se quer melhor pode emigrar. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. É nas reformas e nos ordenados, vai tudo a corte, vai tudo a jeito. São sempre os mesmos sacrificados, é quem trabalha porque dá mais jeito. E quem é pobre, pobre continua, pois quem é rico, mais rico fica. Fechou as fábricas, tudo para a rua, o desemprego não se justifica. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Ó senhor ministro, que venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro, venha cá ver isto, assim Portugal não pode ser feliz. Venha ser isto que estão a fazer do meu país. Ó senhor ministro.